senhores telespectadores, hoje viemos a Sintra. Sintra é um dos lugares mais prestigiosos da paisagem europeia. Houve mesmo grandes escritores românticos, como o Byron, que a declararam o lugar mais encantador da Europa. É claro que há sempre exageros, agora uma coisa é certa. É um lugar extremamente atraente. E sempre foi considerado assim. Já no século XIV, aqui, nestes picos rochosos, havia ermidas e frades. O rei Dom Manuel, Dom Manuel I, andava por aqui quando viu ao longe virem as naus de uma armada, era a armada que vinha da Índia. Era em 1502. Era a segunda armada da Índia. E ele tão contente ficou que fez uma promessa: vou mandar aqui construir um mosteiro. E mandou. Este é o claustro do pequeno convento mandado fazer pelo rei Dom Manuel. É claro que isto, feito no século, no princípio do século XVI, sofreu uma grande ruína com o terremoto, depois foi abandonado pelos frades e é claro, teve que ser restaurado. Aliás, gostava que comparassem o estado atual com uma gravura anterior ao restauro. Estão a ver a gravura, aqui onde eu estou a falar, vêem dois fradinhos jerónimos, eram os últimos dois fradinhos que cá viviam. Como vêem, a mudança não é grande. Foram expulsos em 1834 e todo o convento estava a cair em ruínas quando um marido da rainha Dona Maria II, o Dom Fernando, comprou isto e resolveu transformar o que restava do convento num palácio. A igreja ele restaurou-a, por exemplo, aquele vitral. Foi ele quem o mandou fazer na Alemanha e é uma glorificação do rei Dom Manuel. Veio aqui o rei Dom Manuel I, está exatamente assim a segurar o conventinho da pena, o convento como ele era antes das obras. Além vê-se o Vasco da Gama, Vasco da Gama que regressa da Índia, estão os navios ao fundo, em cima é Santa Maria e São Jorge. E mais em cima ainda são as armas, a heráldica da Casa de Saxe, Coburgo-Gotha, e da Casa de Portugal. É impressionante como um príncipe nascido na Alemanha, que de Portugal, com Portugal, não tinha nada a não ser ter casado com a nossa rainha, presta esta homenagem às navegações portuguesas. E como veremos, todo o palácio é uma homenagem a Portugal e à sua expansão no mundo. Mas aqui na igreja, o mais importante é o retábulo de alabastro de Mestre Nicolau de Chantrene. Estão a vê-lo? Ele está na nossa frente. Nesta altura, vêm alguns andaimes. Está em trabalhos de restauro. Os trabalhos de consolidação e conservação são permanentes. A obra é de um escultor francês, Nicolau de Chantrene, que trabalhou toda a vida em Portugal. Sabe-se que em 1517 já estava a trabalhar em Coimbra, depois em 1530-32 esteve aqui em Sintra e fez aquele retábulo que é de facto uma maravilha de expressão, de leveza, de transparência
e até de novidade, porque reparem, aquilo já não tem nada de manuelino, aquilo já é renascença pura, dizia-se naquela altura que é ao romano, era a última palavra em gosto de escultura, ao romano, e é para mim a grande obra-prima de escultura de Nicolau de Chantrenne. Ele depois tem muita coisa em Évora, por exemplo, em Évora há imensas coisas dele, mas talvez nunca tenha feito nada tão leve, tão espiritual, tão delicado como este retábulo no conventinho da Pena. O convento foi transformado numa moradia agradável, mas com muito respeito por tudo o que estava construído. Por exemplo, este teto é ainda do tempo dos frades Jerónimos, é do século XVI. E aqui era o refeitório dos frades. Bom, onde era o refeitório, o rei Dom Fernando mandou fazer a sua casa de jantar. O que agora estamos a ver é uma reconstituição, feita agora pela direção do museu, da mesa de jantar íntima. Era aqui que, no tempo do rei Dom Carlos, a rainha Dona Amélia, recebiam só as pessoas mais íntimas. O rei ocupava aquela cabeceira, sentava-se além, e a rainha aquela. O serviço era à inglesa, eles estavam nos topos. Se fosse à francesa, estariam no centro da mesa. A loiça em que está posta a mesa ainda é toda a própria louça de porcelana que servia nos, enfim, nos jantares reais. Os próprios talheres, todos eles têm gravado ainda a marca do Palácio da Pena. Há aqui uma peça que é particularmente comovente, que é o centro de mesa. É um centro de mesa de prata e de ágata, uma peça pesadíssima, que naquela, na vela, na última vela de lá, tem escrito só Amélie, Amélia. E quando a rainha Dona Amélia casou com o príncipe real português Dom Carlos, as senhoras de Paris, as senhoras monárquicas que andavam à volta dela, cotizaram-se e mandaram fazer num prateiro célebre, o mais célebre do tempo, esta peça monumental. Isto é uma coisa preciosa que vale realmente quantias que... Isto não tem preço. Bom, e era uma peça pessoal da rainha. Ela, como sabem, foi expulsa daqui com o 5 de Outubro, viveu no exílio desde 1910 a 1945, mas em 1945 veio a Portugal e veio aqui à Pena, de que ela gostava muito, ela passou aqui muitos anos de vida, e veio a esta sala. Bom, e foi aqui que se lembrou do lindo centro de mesa que tinha em Versalhes, e no seu testamento acrescentou que o centro de mesa que lhe tinha sido oferecido pelas amigas de Paris ficava para o Palácio da Pena, para ocupar o centro da mesa. Ele aqui está, é realmente uma peça preciosa que representa bem a memória de uma rainha cuja memória enche esta casa. Também este quarto tem muita história. Chama-lhe o quarto da rainha, por referência à rainha Dona Amélia, mas de facto deviam-lhe chamar o quarto das rainhas. Foi feito para ser o quarto da rainha Dona Maria II. Dona Maria II tinha um grande gosto pelas coisas orientais e por isso o marido, o rei Dom Fernando, mandou fazer esta decoração
muito, com muito ouro, muito, isto é um teto de alfarge, é na imitação dos palácios do Maghreb, do norte da África, que ela conhecia só de imagens, mas adorava isto, e fez com todo o carinho este quarto para a rainha de Portugal. Aqui, no fecho do quarto, estão as armas dela, a rainha de Portugal, e do marido, as armas de Saxe-Coburgo-Gotha. Só que a rainha nunca chegou a dormir aqui, porque em 1853, quando tinha 34 anos, morreu do parto do 11º filho, 11 filhos aos 34 anos. Portanto, ela nunca dormiu aqui. É o marido, viúvo, Dom Fernando, que vive aqui também não por muito tempo, e depois, numa segunda vida do quarto, instala-se aqui a rainha Dona Amélia. A cama em que a Dona Amélia dormiu, enfim, a sua última noite em Portugal, já em plena Revolução Republicana do 5 de Outubro, é esta que estão a ver. Esta dependência era uma pequena antecâmara onde hoje se reúnem objetos de porcelana de Saxe. Saxe, e como sabem, Dom Fernando, marido de Dona Maria II, é Dom Fernando de Saxe-Coburgo-Gotha. Era filho do Duque do Saxe. Portanto, o Saxe era a pátria dele. E ele nunca esqueceu isso. Durante toda a vida ficou muito ligado à pátria onde tinha nascido e foi colecionando objetos vindos de lá. Isto é uma pequena parte das suas coleções, são objetos valiosíssimos. A porcelana estava na moda, era porcelana pintada com pequenas cenas da vida rural, da vida familiar, cenas da escola, folguedos. Bom, outra parte desta coleção está hoje na ajuda, mas tudo isto é recolhido pelo Dom Fernando, marido da rainha Dona Maria II. Esta era a sala do álbum. Do álbum, porque era aqui que havia o livro de honra que era assinado pelos visitantes do palácio no tempo do rei Dom Fernando. É uma sala notável, sobretudo pela pintura das paredes. As pinturas das paredes, em trompe-l'œil, para dar a ilusão ótica disto continua em claustros e que tem relevos que realmente não tem. É, isto são paredes lisas, mas é realmente uma obra-prima de trompe-l'œil. Por outro lado, reparem o gosto orientalizante. Além, estão as armas da rainha de Portugal e Dom Fernando. Daquele lado estão as armas fantasiosas, dois quartos crescentes, do imaginário príncipe norte-africano, aqui em frente das armas dos reis de Portugal. Este compartimento diz-se que era o ateliê de pintura do rei Dom Carlos. Bom, ligados com a pintura, está aqui realmente a paleta dele, que era esta, uma caixa de tintas, coisas que de facto lhe pertenceram, mas o aposento foi depois decorado com as chamadas telas incompletas. As telas incompletas também chamam telas eróticas. Realmente não são telas eróticas, isto é uma cena mitológica, os faunos perseguem as ninfas pelos bosques e para mim é muito duvidoso que isto seja do traço do rei Dom Carlos. Penso que
a característica de desenho, de risco, dos trabalhos que nós conhecemos do rei é bastante diferente destas telas. Bom, de qualquer maneira, elas estão aqui para sublinhar um aspecto que é verdadeiro. El Rei Dom Carlos era um grande apreciador, como direi, de senhoras. Sabem, há uma palavra, em português faltam palavras para exprimir certas ideias. Palavras decentes, palavras corretas, qualquer pessoa possa dizer. E nós temos, por exemplo, misógino. Misógino, que miso quer dizer não, negativa, não querer, não, repulsa. E ginos é a mulher. Um homem que não gosta de mulheres é misógino. Bom, penso também se pode querer a palavra filógino, porque filos é gostar muito. Um homem que aprecia muito esses seres encantadores, que são as mulheres, é filógino. Bom, digamos que El Rei Dom Carlos era um monarca filógino. É claro que isso foi aproveitadíssimo pelos inimigos dele para o demolirem, para o desacreditarem. Mas acho que se ele tivesse sido o contrário, isso teria sido igualmente aproveitado para dizer mal dele. De qualquer maneira, enfim, isto alude a El Rei Dom Carlos, artista, pintor. E termina o conventinho Jerónimo que o rei Dom Fernando transformou num pequenino palácio para as férias. É claro que, como o conventinho rapidamente mostrou que era estreito e pequeno, e também as condições políticas mudaram e o rei passou a ter mais meios, mais poder, ele, ao lado do velho conventinho, mandou fazer um palácio novo. Hoje o conventinho, para não se confundirem, está pintado de cor-de-rosa, o palácio novo está pintado de amarelo e são duas partes completamente diferentes. Bom, mas é a altura de eu lhes dizer quem era o tal rei Dom Fernando. Temos aqui um retrato dele, enfim, já de um escultor francês. Mas há muitos outros retratos. Ele casou muito novo, casou aos 20 anos, com a Rainha de Portugal, Dona Maria II, e teve um papel extremamente importante na política portuguesa. Há quem diga que ele nunca se meteu na política, que só queria saber disto das artes. Penso exatamente o contrário. É um político arguto, extremamente atento, que teve uma intervenção muito favorável na evolução política global portuguesa. Acho que foi ele quem maquinou a regeneração. Como sabem, é a regeneração que põe termo a um período de tumultos, de violências internas e que instaura uma política de progresso, de andar para a frente. Isso deve-se a este Dom Fernando, rei consorte. Consorte porque era casado com a rainha, dava-se-lhe o nome de rei consorte, ou rei titular. Ele chegou a ser regente de Portugal, porque quando a rainha morreu, o filho mais velho, que era o jovem Dom Pedro V, tinha apenas 16 anos. Portanto, segundo a lei portuguesa, ainda não podia exercer pessoalmente os poderes monárquicos, e portanto ficou o pai regente de Portugal, regente durante 2 anos. Durante todo o tempo que foi regente, ele fazia-se anunciar por aquela bandeira que lhe vê. É a bandeira, as armas portuguesas com a coroa real, e aos lados está P, Pedro, R, Pedro, Rei. Mas entre o P e o R
Se repararem com cuidado, está um cinco romano, Pedro V, rei de Portugal. Também não foi rei muito tempo, era realmente um jovem muito prometedor, era uma esperança, mas aos 24 anos morreu e sucedeu-lhe o irmão, que foi também o bondoso, mas muito mais pacífico, rei Dom Luís. Vamos visitar agora o Palácio Novo. O Palácio Novo já tem características completamente diferentes. Reparem que esta sala tem outras dimensões. Era a sala dos embaixadores, a sala dos atos mais solenes. O projeto é de um alemão, do barão d'Eschwege, mas a decoração é inteiramente do rei Dom Fernando. O seu exotismo, as louças chinesas, os móveis da Índia e uma nota muito curiosa. As janelas são inteiramente preenchidas por vidros de vitrais alemães. Ele colecionava vitrais e aproveitou fazer a sala para expor os seus vidros prediletos aqui nas janelas do palácio. Mas quem visita um palácio destes gosta sempre de dar uma espreitadela na cozinha. A cozinha era esta. Uma parte do trem, reparem, tem esta marca. São as armas da Casa Real. É claro que a cozinha é uma curiosidade pitoresca, mas realmente importante é o parque que envolve o Palácio da Pena. As pessoas não sabem, olham para isto e dizem, bom, isto é uma floresta, têm até a impressão de que é uma floresta muito antiga. Não é, não é. Antes do rei Dom Fernando ter decidido construir aquele palácio, isto eram montões de penedos desérticos. Não havia aqui uma sombra. Era realmente uma coisa hostil, agreste. E o rei mandou à volta do seu palácio, vieram arquitetos, estudaram-se os solos, em 200 hectares meteu árvores uma a uma, encaminhou as águas, inventou os lagos. Este lago é artificial, não havia aqui lago nenhum. Dentro do lago inventou uma ilha, é aquela. De cima da ilha inventou uma torre. À volta do lago inventou uma floresta. São essas invenções todas juntas que fazem da Pena um dos paraísos. Toda a gente lhe chama um dos paraísos da Europa. A beleza da Serra de Sintra vem desta floresta que foi inventada por um rei romântico há menos de 200 anos. Eu chamo a atenção para isso porque isso parece-me uma lição. Do mesmo modo que os penhascos de Sintra são hoje esta beleza incomparável, muitas serras portuguesas podiam ser
igualmente atraentes. Mas não, não. Os nossos ecologistas acham que proteger a natureza é proibir, não deixar fazer, não deixar plantar, não deixar construir, não deixar passar, não deixar fazer nada. Para eles é que Sintra é uma lição. A verdadeira ecologia é esta. É pegar carinhosamente no torrão da natureza e onde eram desertos, estéreis, fazer estas joias que tornam o mundo mais rico e os homens mais felizes. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.